De Benedict Goldschmidt, nascido em 12 de abril de 1878 em Frankfurt, pertencia a uma tradicional família judaica alemã que incluía cientistas, artistas, banqueiros e industriais. Ele frequentou o ginásio em Frankfurt e planejou, desde o primeiro ano do ensino médio, estudar ciências naturais, certamente influenciado por uma poderosa atração. Sua cidade natal possui o famoso museu Seckenberg. E seu professor, F. No, era um zoólogo. Goldschmidt entrou na Universidade de Heidelberg em 1896 e, em 1898, continuou seus estudos na Universidade de Munich. Já em 1902, em Heidelberg, defendeu sua tese e, no ano seguinte, tornou-se assistente particular de Hartwig. E, em 1904, um conferencista externo. Permanecendo em Munique até 1913. Nesse mesmo ano, Theodor Boveri e Karl Correns organizaram o Instituto de Biologia Kaiser Wilhelm, em Berlim, nomeando Goldschmidt como diretor do departamento de genética, cargo que ocuparia até 1935. Quando a Primeira Guerra Mundial estourou, ele estava em Honolulu e foi de lá para São Francisco. Em 1917, ele foi colocado em um campo de internação até voltar repatriado para a Alemanha, onde permaneceu até 1935 quando as condições para o cientista judeu se tornaram impossíveis sob o regime nazista. Goldschmidt decidiu, então, deixar a Alemanha e partiu para a América em julho de 1935, aceitando um convite da Universidade da Califórnia, recomeçando sua vida em Berkeley, onde permaneceu até sua morte em 24 de abril de 1958. Zoólogo, biólogo e geneticista, Goldschmidt... Produziu mais de 250 memórias e artigos, e cerca de 20 livros. Seu trabalho experimental em genética levou ao reconhecimento de que os genes controlam fatores importantes no desenvolvimento embrionário, e, portanto, na evolução. Em 1906, Goldschmidt empreendeu uma série de pesquisas sobre traças do gênero Limantria, que durariam cerca dos próximos 25 anos de sua carreira. Estava interessado em um problema de microevolução o melanismo industrial. Através do reconhecimento de que o mutante melânico possui uma vantagem seletiva, se tornou um dos pioneiros da genética de populações. Goldschmidt experimentou a genética da determinação do sexo de 1911 a 1920 e apontou a existência do que ele chamou de intersexualidade termo cunhado em 1915, em que alguns indivíduos experimentaram a mistura de características masculinas e femininas nos cruzamentos entre certas linhagens de Limântria. A partir disso, ele desenvolveu sua chamada Lei do Tempo da Intersexualidade, que afirmava que o intersexo é um indivíduo que começa o desenvolvimento sob a influência de um dos dois fatores sexuais, mas termina seu desenvolvimento após um ponto de virada sobre a influência do próprio indivíduo, um fator sexual oposto. Como a limântria também apresentava enorme variação geográfica, Goldschmidt realizou uma série de análises genéticas entre 1918 e 1933. Ele aceitou a proposta neo-darwinista de que uma raça geográfica representa uma espécie nascente, mas as numerosas travessias realizadas entre traças geográficas de todas as partes do mundo modificaram sua opinião. Goldsmith percebeu que a variação geográfica implica apenas uma microevolução na espécie e que não poderia ser, portanto, a fonte da verdadeira evolução. Em 1940... Ele prosseguiu sua crítica às concepções neodarwinistas e argumentou pela existência da macroevolução realizada por meio de macromutações. Mais tarde, Goldschmidt estudou fenocópias de moscas da fruta. Fenocópia foi um termo que ele usou para designar mudanças na aparência de um organismo, causada por choques de temperatura e outras mudanças drásticas nos fatores ambientais. Goldschmidt conseguiu produzir cópias não hereditárias de quase todas as mutações conhecidas. Isso provou que os genes não foram os únicos determinantes do caráter fenotípico. Goldschmidt sugeriu outras teorias genéticas, incluindo uma afirmando que os genes controlam a atividade enzimática. Muitas de suas teorias foram rejeitadas por outros cientistas, mas essas teorias ainda foram fundamentais para causar uma grande reavaliação dos conceitos que governam a função dos genes. Amante da história da ciência, Goldschmidt escreveu biografias de biólogos que conhecerem todo o mundo e, além disso, escreveu artigos populares e livros sobre ciência.